Meu ferrão trará uma morte hedionda. A sorte não está a favor dos tolos. Pode entrar. Não sei o que é, mas já gostei. Uma garota, uma galáxia e alguns nomes numa lista. Não é assim que tudo começa? A guerra me ensinou duas coisas. Atirar e vencer. Tropas liberadas. Quanto mais chumbo, mais morte. Valeu pela recompensa. Cada traje, um ultraje. Ah!
Rápidas são ok, mas são meio sem graça. Não me deixe. Neutralizado. Cada bala é um presente. E hoje eu tô muito generosa. Fácil demais. Sou livre. Pode contemplar o chassi. Eu deixo. Tenha um ótimo dia. Que eu tenho muitas balas. Observe e aprenda, mas principalmente observe. Toma essa! Eu sei que eu vou. Corpo no chão, dinheiro na mão. Vai escapar. É sempre pessoal. Você não Neutralizado. Se vai me deixar pra morrer, pelo menos me paga um jantar, né? Biscoitos? Não. Migalhas demais. Elas podem contaminar a escavação. Mais armas, mais glória. Este gelo é estranho. Será que é gelo verdadeiro? Não. Um pedaço dos observadores gélidos? Eu e meu exoesqueleto contra o mundo. Talvez. Tá bom, tá bom. Mundos. Meu chá esfriou. O inimigo foi eliminado. Beleza, chave eficiente para aniquilar uma cidade. O inimigo foi eliminado. Você deixou uma peça sobre isso aqui? Eu peguei, tá bom? Sou lindo.
Lembrete, os olhos são a janela do trono encefálico. Neutralizado. Os últimos que tentaram me matar foram riscados da minha lista. Eu deveria chamar esse lugar de Ponte das Batalhas Sangrentas. Não, não. Howling Abyss é definitivamente mais legal. Neutralizado. Integrando um novo hardware. Diz que eu sou só um rostinho bonito. Anda, eu quero ver. Um aliado foi eliminado. O que você não atravessado? Não atravessado. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Que tiro foi esse? Nova localidade. Minha equipe destruiu o motor. Meu coração é grande. Tudo que cabe mais rancor. Um aliado foi eliminado. Executando protocolos de vingança violenta. Tudo é uma bala, se você acreditar. O inimigo foi eliminado. Diga àquele fantasma que pare de interferir em minha pesquisa. O cronograma em coiflete se vive de extrema violência. Eu vou te salvar, Willow. Eu vou te salvar. Vamos lá, vamos lá.
Algo terrível aconteceu aqui há muito tempo. Ah, isso sim é legal. Finalmente um cliente. O espaço é silencioso. Quem quer construir uma reputação tem que saber fazer barulho. Vou terminar o que começaram. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Double kill. Neutralizado. Ai, que bem que foi legal! O inimigo quer conversar. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre.